Boa tarde aí, galerinha. Sejam bem-vindos aí ao vídeo. Gravando esse vídeo aí, pintando vaso. Boa tarde a todos aí, sejam bem-vindos, vão curtindo aí. Quem não for inscrito, se inscreva no canal, deixe o seu positivo. E depois você comenta aí se ficou bom ou não. Fiquem à vontade aí. Ela caiu, amolecendo um pouco na batida dela.
Pronto, pessoal. Aí, se gostaram aí, deixa o seu positivo aí. Deixe seu comentário aí. Fique com Deus. Fui.